Oi, pessoal, boa tarde. Boa tarde já são 1 hora da tarde. Eu tô aqui fazendo um almocinho, meu almoço de domingo. Quero mostrar para vocês que almoço delicioso, gente. Eu amo esse tipo de comida. Não esperei o Natal, não. Tô fazendo aqui uma paleta. Vou mostrar para vocês ali. Uma paletinha. Olha lá que bonita que tá. Vou aqui fazer uma farofinha agora. Não é receita, tá, gente? Quero só mostrar para vocês o que eu vou fazer pra gente almoçar hoje. Aqui, olha. Bacon. Já dei uma fritadinha aqui. Fazer uma farofinha. Como eu falei pra vocês, amo farofa, né? Ah, o arroz já tá pronto. Arrozinho pronto. Feijão também pronto. Hoje o feijão nem coloquei tanta água nele, porque geralmente logo assim que acaba de cozinhar, que cozinha, opa, não tá dando, não tô mirando no lugar certo. Olha, tá um feijão grossinho. Tá frio já, né? Já tá morno. Daqui a pouco, quando for almoçar, aí eu esquento tudo novamente. Então vamos aqui. Farofinha, gente, olha. Eu faço assim, ó. Deixa o bacon ficar bem fritinho. Deixa eu ver aqui o alho. Eu confundo, gente, esse fogão aqui. Ai, meu Deus. Eu fico desesperada na hora de apagar o fogão. Eu não sei qual botão pegar. Colocar agora aqui, gente, um alho. Olha, tá novinho. Eu recebi esse produto aqui. Gente, o que foi que eu não tô focando direito. Eu recebi esses produtos aqui já faz meses. E eu deixei esse alho aqui. Esse alho aqui é o alho picado. É alho? Ah, não, esse aqui é a cebola. Eu vou pegar o alho. Aqui tem uma cebolinha. Pouquinho, vou fazer pouca farofa. Eu coloquei ali uma cebola branca com alho, cebola roxa. Vou colocar aqui mais um pouquinho. Esse é um outro temperinho. Fazer uma farofa bem temperadinha hoje. Essa carne, gente, eu vou pingando água. Vou pingando, pingando, pingando até ficar cozidinha. Já vou deixar aqui próximo. Daqui a pouco já tá na hora de pingar. Quase pronta a comidinha. Conta pra mim o que que vocês fizeram de gostoso aí hoje, gente. Fala pra mim. Eu consegui comprar, fui no mercado pela manhã, antes da live. Falei que ia fazer a receitinha aqui. Fui na rua, consegui comprar uma pá de coco. Comprei um pedacinho de bacon. Vou botar um pouquinho de sal aqui. Comprei um pedacinho de bacon para fazer a farofinha. Vocês viram? Gastei o quê? 50 graminhas aqui na minha farofinha. Na realidade, tá tudo mesmo caro. Não vamos dizer que tá barato, porque não tá mesmo. Gente, eu fiz uma comprinha de nada. De nada. Sabe o que é de nada? Só a carne
E olha que a carne de porco é a carne de porco é uma carne que tá é mais em conta depois do frango, é a carne de porco. Eu comprei um pedacinho, gente. Foi R$ 18. Um quilo, né? A paleta é a mais em conta que tem. Entre o pernil e a paleta. Eu prefiro a paleta porque a paleta, por exemplo, para fazer hoje aqui, tá? Hoje. Por que hoje, Lene? Ah, porque não é Natal nem nada. Quando é no Natal, eu gosto até de comprar um pedacinho de pernil, né? Porque a hora que você parte, fica aqueles pedaços bonitos, né? Mas a paletinha, ela é mais suculenta na hora de fazer. Por mais que eu faça, eu consigo fazer o pernil também, deixar ele bem cozidinho, não perder aquela suculência, aquela umidade que a carne tem dela, né? Então você tem que fazer ela no ponto para não perder aquela umidade. Eu consigo fazer. A minha não sai tão seca, não. Mas a paleta, ela é bem melhor. Qualquer pessoa pode fazer que vai sair. Ela vai sair molhadinha, torradinha por fora e molhadinha por dentro. É a moreninha. Olha que farofa gostosa que eu tô fazendo aqui, hein? Meu almoço hoje vai ser tudo que eu gosto. Essa farofinha eu botei. O que que eu coloquei a mais ali depois de que eu mostrei a vocês? Eu só coloquei a cenoura. Coloquei a cenoura, coloquei uns pedacinhos aqui de abacaxi no meio. E agora eu vou colocar. Comprei esse abacaxizinho aqui, tava na promoção, 99 centavos. Aqui, ó, nessa metade aqui já sai uma sobremesa. Vou colocar um pouquinho de cheirinho verde. E daqui a pouco eu quero arrumar o prato para vocês verem, tá? Aqui em casa não vai ter mesa posta nem nada. A gente pega a nossa comidinha, arrumamos o nosso prato e vamos cada um para cada canto. Quando o Arthur tá afim, a gente senta aqui e almoça. Mas quando não, eu não ligo também, não, sabe? Ainda mais final de semana. É, ah, Lene, final de semana é que tinha que sentar todo mundo junto, né? É estar todo mundo junto. A gente está sempre junto. Ele gosta de ficar assistindo os filmezinhos dele, então eu deixo ele para lá. Eu almoço. Eu prefiro almoçar aqui embaixo, que quando eu subo, tomo banho e vou ver a minha televisão. Mostrar para vocês como é que ficou bonita essa farofa aqui. Vou até desligar, que ela já tá pronta já. Acho que eu fiz foi numa panelinha muito pequena. Olha, gente, olha que farofa bonita, olha. Ih, caramba. Pessoal, olha que farofa bonita. Olha isso aqui. Que delícia, né? Pois é. Esse é o meu almoço de hoje aqui. Chegou a hora mais gostosa. Vou preparar aqui um pratinho. O arroz, quando a gente faz e deixa ele dá aquela puxada, aquela secadinha. Né? Você faz e desliga e não serve na hora. Ele fica um pouquinho durinho assim, né? Emboladinho. Depois a gente tem que soltar com garfo, ó. Mas tá soltíssimo. Mas tá. Não fica empapado, não. Às vezes até o empapado, se você fizer isso, ele não fica tão empapado quando você faz e deixa ele secar sozinho, puxar bem a água dele. Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Ai, hoje tá bravo aqui. Eu resolvi fazer com a outra câmera, a câmera traseira.
Olha, gente, o arroz soltinho. Carninha de porco, que é muito bom. Farofa, que é uma delícia. Esse almoço aqui tá top de linha. Eu ia fazer uma couve. Mas eu falei assim, não vou fazer couve, não. A minha farofa, eu deixei ela um pouquinho mais sequinha hoje, viu? Eu usei menos... Não coloquei, assim, tanta gordura. Ou margarina, ou manteiga, né? Vocês usam aí o que vocês gostam, né? Cada um usa uma coisa, né? Eu gosto de comprar a pá por causa também desses ossinhos aqui, ó. Assim, ó. Eu não tenho o hábito de roer o osso. Mas a carne que fica envolvida aqui, né? A carne que envolve aqui fica tão molhadinha. Eu vou colocar esse ossinho aqui no prato. Ah, não vou botar. Não, vai pro canal assim mesmo. Vou colocar essa carninha aqui pra esconder o ossinho. E pronto. Vou pegar mais uma aqui. Tá massinha, gente. Que delícia. Caramba. Ó. Muito bom. Ó. Feijão. Fresquinho. Vou botar só um pouquinho. Essa carne eu não vou comer toda, coloquei aqui só para ficar um prato bonito. Olha, pessoal. Olha isso aqui. Olha que delícia, gente. Esse é o meu almoço. Meu almoço de hoje. O que vocês acharam? Gostaram? Né? Falta ainda vocês dizerem para mim o que vocês fizeram pro almoço de vocês. Agora eu vou pra cá, eu só vou dar uma degustadinha aqui, vou pegar uma carninha. Bom demais, gente. Vou fechar aqui e desejar para vocês um ótimo domingo novamente e uma semana, que vocês tenham uma semana abençoadíssima, tá? Não esqueça de deixar para mim aí nos comentários o que vocês fizeram pro almocinho de vocês. Porque o meu tá muito bom. Beijo, gente. Até a próxima.